Oi, oi! Meu nome é Isabel e aqui no meu canal eu tô decidindo fazer uma série de vídeos, né, sobre a minha experiência como au pair nos Estados Unidos entre o ano de 2014 e 2016. Só pra recapitular, eu fiquei na costa leste, né, mais precisamente Connecticut, na cidade de Milford. Então eu tô fazendo um compilado, basicamente, de alguns momentos que eu passei por lá, desde a chegada nos Estados Unidos, né, que foi por Nova York, até ir embora. E, assim, durante esse tempo todo teve muita mudança, muita coisa acontecendo. Inclusive, vocês vão ver os cabelos, né? Mudou muito. Acho que a coisa que mais muda na minha vida é cabelo. Então, os primeiros vídeos que eu vou mostrar são alguns de quando eu cheguei em Nova York. Então, com a minha amiga Cami, que ela fez o mesmo programa de au pair. E a gente tava passeando pelas ruas e também foi dar uma passeada pelo ringue de patinação. É ringue? Ringue de patinação. Olá, eu e a Cami estamos em Nova York. Fala aí, Cami. Olha que lindo. Tá, não é a melhor coisa da vida, mas tipo, na Times Square ainda. Mas estamos em Nova York, bitches. Brooklyn. Acontecimentos de New York. Eu fiz amizade com policiais. Um policial me passou o telefone dele. Quase perdemos o trem. A gente se perdeu em New York City. Um homeless falou pra gente correr pra saia. No comecinho da viagem, uma das coisas que eu fiz, assim, que é bem característico, é jogo de futebol americano. Então, esse jogo que eu assisti foi de Yale, né, Universidade de Yale, versus a Universidade de Princeton. Na realidade, eu não gostei muito, né, de assistir, porque eu não tava entendendo nada, não sei as regras, não sei como é que funciona. E eu achei o jogo bem confuso, não achei muito interessante, não. Não assistiria de novo. Outra coisa bem americana que eu fiz assim que eu cheguei lá, que a gente não tem aqui, são os Monster Trucks. Então, os Monster Trucks são, como é que fala, caminhões modificados, né, pra ter aqueles pneus gigantes e não sei o que. Monster Trucks. E eles ficam fazendo manobrinhas, altas coisas, né? Não tem nada de destruir carro nesse, que eu achei que ia ter. Ou será que teve? Eu não prestei atenção. Eu achei uns vídeos também, o Ruben, né, que é meu amigo aqui do Brasil, ele tá morando lá em Connecticut já faz um tempo, e a gente fez alguns vídeos, eu tive a oportunidade de encontrar com ele porque ele tá morando em Connecticut também. E volta e meia a gente se reunia pra fazer esses vídeos engraçados. Eu e o Ruben com ventos no cabelo, um pouquinho de vento. Vento, água do Starbucks! A participação especial da água Starbucks. Are you looking for something? Is there something I should be looking for? Tô muito triste porque acabei de dar uma cantada muito furada. Coloquei meu número debaixo de uma conta e coloquei meu número errado. Quão incompetente uma pessoa pode ser? Achei uma coisa interessante aqui. Então, na época que eu tava lá, eu descobri que Connecticut, né, é o estado mais mal assombrado dos Estados Unidos. Ou seja, tem muita coisa relacionada a fantasma, né? E, assim, justamente porque é um lugar muito antigo. É uma das primeiras colônias, né? Faz parte do território que eles chamam Nova Inglaterra, New England. E lá, tipo, tem muita construção antiga mesmo. Então, acho que é devido a isso já ter esse histórico de fantasma. E um dos lugares que eu decidi ir foi uma fábrica abandonada. Eu não lembro do que era a fábrica, mas eu sei que ela era abandonada. E assim, foi muito legal porque eu fiquei morrendo de medo. Tipo,
Eu acho que não foi nesse vídeo, mas... Cara, eu só sei que teve uma vez que a gente foi nessa fábrica, eu fui várias vezes. Uma vez que a gente foi, que a gente viu uma coisa correndo atrás da gente. Eu e um amigo meu. E a gente correu assim, que nem bala. Eu acho que não foi nesse vídeo que eu tava procurando e... Talvez eu não tenha gravado, né? Pode ter acontecido isso. Mas dá uma olhadinha aí na emoção do lugar abandonado e cheio de história pra contar. Medo que, assim, eles falavam que lá em Connecticut, né, tem uma coisa de melon heads. Eles falam que são as pessoas que têm cabeça deformada e que ninguém quer e que ficam vagando por aí porque todo mundo tem medo de olhar. Aí eu fiquei, cara, se for pra achar um melon head, vai ser tipo num lugar abandonado, né, numa floresta. Então essa fábrica aqui eu já tô com medo. Mas foi de boa, não vi nada e se tinha alguma coisa atrás de mim, eu corri. Sobrevivi, né? Então, outra coisa bacana que tinha, eu tive a oportunidade de fazer parte de um evento. Oportunidade não, né? Eu paguei. Vamos ser sinceros, eu paguei pra tal. Era um evento que eu pedi pro meu aniversário, né, de presente pro meu namorado, que era pra participar do jantar com a Annabelle. Então, se vocês não sabem aquela história da boneca Annabelle, Invocação do Mal, tudo vem de Connecticut, de uma cidade chamada Monroe. E... lá, nossa, eu comprei muitos livros, eu fiquei lendo muita coisa de história de fantasma e etc, né? Então eu devorei essa história. Então quando eu cheguei lá, eu já tava assim, já antes, porque eu já tinha saído o filme Invocação do Mal, eu já tava maluca pra ver tudo da Annabelle, né? Então nesse jantar eu pude ver a boneca real, que eu vou mostrar aqui no vídeo agora, e fiquei sabendo de outras histórias, tipo a Shadow Doll, que também é uma boneca, eu não lembro muito bem da história, mas eu sei que, tipo, se você tira uma foto da boneca e mostra pra alguém, meio que você amaldiçoa a pessoa, uma coisa assim. São histórias bem pesadas, né? E assim, tudo faz parte do museuzinho que eles têm na casa deles em Monroe, né? Na verdade, só tem a Lorraine agora, a única viva. E um museuzinho com as coisas meio que amaldiçoadas, né? Achei um vídeo também de uma gravação. O Ryan, ele tinha um estúdio de gravação, ele trabalhava com isso, né? E nesse estúdio ele gravava tanto coisas dele como rapper, como coisas dos amigos. Então eu achei esse trechinho de um amigo dele gravando lá, que era muito legal. Eu não vou falar mais sobre as coisas do Ryan, que tem muita coisa pra falar, porque como ele gostava muito de caça-fantasma, a gente acabou se auto-intitulando caça-fantasma, né? Eu caçava muito fantasma com ele também. A gente se metia em cemitério, metia em lugar abandonado, tudo. E o mais legal é, tipo, a parte de trás do estúdio dele tinha um... era o subsolo de um prédio muito antigo chamado Erector Square. Esse Erector Square, ele, tipo... era um prédio de um cara muito famoso. Ainda vou colocar um videozinho aqui com os pedacinhos, né? Mostrando a sala dele. De um cara muito famoso que eu esqueci o nome.
Que ele inventou um kit de brinquedo, daquele de fazer experimentação, sabe? Se não me engano, kit de química, de construção. Um monte de kitzinho de brinquedo de criança. E esse prédio, como sendo muito antigo, né? O subsolo dele ficou cheio de quinquilharia. E como ninguém cuidava, tipo, é extremamente escuro. E assim, tem uns lugares muito absurdos, assim, é extremamente legal. Ele já gravou vídeo lá, eu já gravei vídeo lá. É o melhor lugar da face da Terra, eu adoro. Eu fico fascinada com aquele lugar. Actually, the guy who made those, he made those and he used to be here. Like, he was doing what here? He just had his office here and he was really famous. Who, AC Gilbert? This was, yes, yeah, he was the owner of the company. He was the head honcho. You get mad footage so from now until like May, old. June, like, and like, we're just gonna, I'm gonna get all of it. The release party. Yeah, that's impressive. Yeah, I'm gonna get a bunch of footage. I'm just gonna get a little bit of money here and there. I'm gonna get, we got like my that's grandma, so cool. Like, achei mais um vídeo que eu tava enchendo o saco da pobre da Sally, da gatinha Sally. Linda como sempre, mas eu enchi muito o saco dela. Sally, you love me, right? You love me? Oh. She loves me so much. That's so cute. So fat. She loves it. Can you see her face? She loves it. Say hi. Não? Mais um vídeo. Em vez de só encher o saco da Sally e da Abby, eu também enchi o saco do Ryan. Eu enchi o saco de todo mundo. Todo mundo. So how annoying I can be. I'm just a little bit annoyed. Trying to watch the game. And he's watching the game. She won't stop talking. And I'm being annoying. But he loves it. All day. All day. Falando encher o saco. Enchendo o saco da Minnie pra não perder o costume. Toda vez tem que encher o saco dela. Eu tô fazendo outro vídeo. Sim, por que que estou fazendo outro vídeo? Porque Yasmin gravou bêbada o outro e gravou o dedo dela o tempo inteiro. Então, muito boa, gente. Eu falei pra ela, mostra a universidade. Ela mostrou o dedo dela muito bem. O ponto mostrou a minha mão agora. Muito bom você. Tá. Então, o que que tá rolando hoje? A gente tá aqui, eu comi muito, gente. Ela comeu muito, a gente comeu muito. Ela comeu menos do que eu, mas eu comi demais. Mais do que eu devia. Estamos aqui esperando pra sair e agitar. Porque vamos. Como dá pra ver, a criatura merece, precisa, necessita desse momento de descontração e paz. Então, vai ser uma noitada. Uhum. Não, não tão bagunceira assim, mas vai ser uma noitada. Vai. Vai. Vai ser uma noitada. Então, basicamente, é isso. Eu só queria me redimir pela gravação de Dedé e Yasmin. Como você pode ver, o dedo dela é muito bonito, muito intrometido. Não devia ter aparecido no vídeo inteiro. Cadê a câmera? Ok. Eu achei um monte de recorte de vídeo da neve, né? Mas só pra mostrar como a minha cidade era bonitinha, mostrar um pouquinho dela. Vou mostrar aqui como que ficou ela cheia de neve. É um dos lugares que fica mais, assim, frio mesmo, realmente, lá nos Estados Unidos. Não sei se é... Eu acho que é mediano, talvez não seja mais, né? Mas eu lembro que quando eu fui pra lá, eles falaram que seria a maior snowstorm da, tipo, da história. Mas acabou que não foi. Eu vou mostrar um pouquinho agora. Encerrar, eu vou mostrar também, eu fui pra Nova York com a minha mãe, né, minha mãe foi me visitar em Connecticut, e a gente acabou indo pra Nova York, né, pra aproveitar a viagem, e lá a gente ficou nesse hotel legalzinho, acho que o nome dele é The Row, e eu fiz um vídeo mostrando como é que era o quarto, só pra mostrar o quarto. Ficando no nosso hotelzinho, coisa fofa, restaurante, mas... é querer demais. E o banheirinho, que era pra abrir, não abre. Ah. O banheirinho. E o último vídeo, que eu fico muito triste de saber que... Eu acho que é só esse que eu tive. Eu fui madrinha de casamento, uma das madrinhas de casamento, de uma amiga minha, Paulinha, grande amiga, lá de Connecticut, que eu fiz, inclusive, a minha amizade começou com ela lá. Paulinha é brasileira. E casou com um americano, né? Então eu fui ser uma das madrinhas. E esse foi o vídeo que a gente fez dentro do
da limusine. Foi minha primeira vez andando de limusine e é claro que eu tive que gravar, né? Ó, Dani, olha aí. Tá pronto, agora eu tô filmando aqui dentro da limusine. Do Bueira. Então é isso. Esse é o compilado que eu tenho pra hoje. Espero que vocês tenham gostado. Bem.